Muito bem, hoje nós estamos aqui no Lago Negro, principal ponto turístico da região das Hortênsias, recebe aí mais de 3 milhões de pessoas por ano e é certamente o ponto turístico gratuito, um dos principais do estado do sul do Brasil e que tem aqui um projeto inédito que completa um ano agora, que é o Concierge Gramado. Eu estou com o Pedro Acorce, para quem não conhece, um empresário aqui do ramo do turismo, conhecido, que trabalha há muitos anos já nesse segmento e que criou essa ideia e trouxe para Gramado esse conceito de cidades inteligentes, um modelo que une tecnologia, cultura, sustentabilidade e turismo. Pedrinho, a gente vai mostrar imagens, né, do que é o Concierge Gramado, mas eu gostaria que tu explicasse para quem não conhece ainda o que é Concierge Gramado. Estamos aqui no Lago Negro, mas ele tem, são 4 unidades já na cidade. Bem, primeiramente, boa tarde a todos. Concierge, a palavra concierge, para quem não conhece, ela vem do francês, ela significa porteiro, né? O concierge hoje já é muito utilizado em muitas, na hotelaria, muitas recepções, né? Shopping centers, enfim. E esses são os primeiros concierges urbanos, digamos assim. Nós criamos um conceito para atendimento ao turista, sobre, principalmente falando que Gramado hoje é um shopping a céu aberto, digamos assim, né? E que serviços o concierge oferece aqui? São dezenas, né? Desde recarga de celular, empréstimo de guarda-chuva, empréstimo de carrinho de bebê, eu estava olhando empréstimo no caso, divulgação de todos os atrativos turísticos. O que mais aglutina aqui, Pedrinho? Os concierges, ele é uma série de serviços, né? Que alguns gratuitos e alguns pagos, né? No caso aqui a gente vende ingresso para todos os parques e todos os passeios que a região e a cidade oferece. A gente distribui mapas turísticos gratuitamente para os visitantes. A gente tem empréstimo de guarda-chuva, como tu citaste, serviços como carregador de celular. Temos um projeto chamado TV Concierge também, que são as TVs dos concierges que passam programações dos eventos, algumas dicas de o que fazer na cidade. E o mais importante, todos os concierges, eles têm atendimento, né, que é uma coisa assim primordial. Nós temos atendentes ali que dão a atenção necessária ao nosso visitante, explicando tudo que a cidade tem de melhor a oferecer. É um espaço que, de 12 metros quadrados, isso? Exato. E comporta tudo isso dentro. O visitante chega e consegue mapa, recarga de celular. Recarga de bateria carregar, de celular. Se quiser carregar, recarga de créditos. Não, isso a gente não tem ainda, mas eu, olha, já foi no solicitado. Isso. Sim, já foi no tá solicitado. No ponto turístico, né? Isso não, tá, não, tem, não faz direto na internet, poderia fazer. Poderia fazer. A gente já é solicitado de muitas coisas, muitas demandas que o turista tem aqui. Mas o nosso foco principal realmente é fazer com que o turista se sinta bem na nossa cidade, levar a imagem de Gramado aí para outras regiões, né? Hoje o concierge, sem sombra de dúvida, a gente nos orgulha disso nesse um ano, de sermos referência aí no atendimento ao turista, né? Porque você não imagina as demandas que ocorrem, que o turista tem aqui e o quão é importante esse tipo de serviço hoje numa cidade turística. É uma pergunta que eu tenho, como é que funciona então? Para o visitante a gente sabe, ele chega aqui e confere todos os produtos e serviços oferecidos, mas como funciona para o empresário, por exemplo? Eu tenho um atrativo turístico, tenho uma loja de chocolate, tenho um restaurante e gostaria de divulgar no concierge. Como funciona essa captação? Bom, os concierges hoje, como você sabe, é uma iniciativa público-privada, né? E nós temos uma série de serviços e uma série de produtos para oferecer para o empresário que deseja estar no pool de divulgação. Evidentemente, nós divulgamos tudo, damos informações para todas as demandas que são nos solicitadas, né? Isso não existe
uma regra, e ah, não divulga esse, não anuncia esse, não diga para isso. Agora, a gente tem uma série de produtos, nosso mapa turístico, o empresário pode participar, da nossa TV Concierge pode participar, dos nossos painéis publicitários. Enfim. Painéis são as laterais, né, do Concierge. Os Concierge. Por exemplo, a gente passa na Avenida Gramado Canela e tem um painel luminoso, é uma TV de LED? O que, que é que fica passando? Por exemplo, eu vi a divulgação de vários eventos já ali. Na verdade, nós somos os únicos autorizados aí pelo Comprug, né, da cidade, para ter esse tipo de equipamento. O equipamento não é uma TV, é um painel de LED, hoje utilizado no mundo inteiro, outdoor, né? E que usa de uma tecnologia totalmente sustentável também, porque a gente optou em utilizar o painel de LED como utilizam nos países da Europa, em virtude do plástico. Hoje não se imprime mais nada, né? Então a questão de sustentabilidade também está presente nesse tipo de mídia. O turista já percebe assim de cara. O turista ele já olha, isso aqui virou atrativo turístico. O pessoal olha o telhado verde, olha a iluminação fotovoltaica, já percebe que é um lugar que respeita a cidade. Tal. As grandes marcas estão muito voltadas para isso. Estão focadas na sustentabilidade, né? Está em voga. Isso. Mudou demais. Né? Então, algumas marcas estão percebendo mais. Para dizer a verdade, o empresário local ainda não está tão sensível a essas demandas. Eu acho que a tendência é que chegue aqui demora para as empresas menores tomarem essa consciência. A gente percebe que as marcas mais fortes e mais grandes já têm essa consciência e destinam um investimento principalmente para projetos focados na sustentabilidade como o teu. As locais provavelmente estão começando a trabalhar essa consciência? Sim, eu acho que é uma coisa muito... É uma semente, né, a ser plantada. O display card já utiliza todo o papel, tudo que é utilizado nos concierges, já são papéis certificados pelo FSC. Uma questão ecológica aí que a gente busca trazer à tona. Não é uma preocupação, porque a gente, eu acho que nós temos uma coisa que é mais importante acima de tudo, nós temos Gramado, que é o nosso destino turístico mais importante, né? E isso, sem sombra de dúvida, é um agregador. E os concierges vieram para agregar, sem sombra de dúvida, para trazer, nós somos um hub que conecta o turista ao restaurante, ao passeio, ao parque, ao morador, enfim, que faz essa conexão cultural, que faz essa conexão de negócios aí. Na verdade, nós não temos ainda nada planejado para outros destinos turísticos, né? Mas recentemente a gente ganhou um prêmio em São Paulo, na Expo Center Norte, deu um prêmio de sustentabilidade da América Latina. E ficamos aí muito contentes com isso, porque já houve um reconhecimento internacional dos concierges como sendo mobiliário urbano inteligente, né? Então, esse conceito a gente quer levar para outras cidades. Não é tão simples assim, né? As questões, tudo isso que nós fazemos hoje, as pessoas dizem, ah, foi lá, montou lá, ocupou o espaço, fez isso. É muito complexo, gente, envolve muita coisa e a gente tem que ter muito pé no chão para fazer com que tudo isso aconteça de forma a não degringolar, digamos assim, né? E sim permanecer fiel àquilo que a gente entende que é o nosso negócio. É importante manter a qualidade, o padrão Gramado das coisas, né? E eu acho muito importante esse trabalho que tu fazes junto com outras pessoas, outras lideranças locais aqui, de trabalhar diariamente a consciência coletiva da importância do turismo, a importância do bem receber, e é um trabalho muito bom. Eu gostaria que tu, então, passasse pra gente, para quem tá assistindo, quem é de fora também, né? Quer divulgar os eventos que faz aqui em Gramado, na região,
As redes sociais e o site, tem site, redes sociais, Display Card, que é uma empresa já de anos aqui, que o Pedrinho também comanda, que faz essa divulgação agora com agregando o Concierge. Fala um pouco dos canais aí de contato com o Concierge. Bem, nós estamos em todos os canais aí das redes sociais, né? Instagram, Facebook, site, né? conciergegramado.com.br. Mas o principal atrativo nosso é que veio nos conhecer aqui, né? Exato. Que veio nos visitar aqui no Concierge e conhecer todos os serviços que a gente tem a oferecer. Muito bem, então eu vou agradecer, Pedrinho, parabéns pelo teu trabalho. A gente que é daqui da região já conhece tudo que tu fez, tu faz e provavelmente vai fazer para o desenvolvimento do turismo e principalmente focado na questão da sustentabilidade, eu acho tão importante hoje em dia, né? Obrigado por participar com a gente e a gente vai visitar vocês para outros programas também. Eu fico muito lisonjeado com a presença de vocês aqui e eu acho que os conselhos estão abertos para quando você quiser fazer outros programas aqui também com turistas. Eu gostaria que você viesse aqui entrevistar os turistas numa hora. Deixa eu explicar. A gente veio no final do dia em um horário em que, em baixa temporada aqui em Gramado, tem turistas passando, mas poucos turistas. Aqui, provavelmente, se a gente viesse no horário de pico, ia estar lotado. Ia estar lotado e o pessoal utilizando todos os serviços que nós temos a oferecer. Eu gostaria, mais uma vez, fazer um agradecimento à TVS Play aí, por nos dar essa oportunidade de mostrarmos um pouco do nosso trabalho e dos conselhos de Gramado aí para o seu público. Muito obrigado. Bom, a gente vai encerrando por aqui. E ainda bem que está encerrando, porque tem um vento frio aqui, ó, eu tô com os pelos arrepiados e tremendo. Não sei se pegou na câmera, mas pegou, desculpa aí, gente. Até a próxima. Oi, gente, eu tô aqui no Ixe Serrano hoje, passando o dia. O Day Use Serrano, o Ixe Serrano, junto com a RP e marketing do Ixe Serrano Gramado, Amanda Bartoschak. Acertei. Uhum. Olha que legal. Então, eu queria que a Amanda falasse um pouquinho sobre o Day Use do Ixe Serrano. Eu sei que pro verão vocês estão com projetos e pacotes especiais. O pessoal aqui da comunidade, da região, os próprios turistas que querem passar o dia na piscina. As piscinas do Ixe Serrano, para quem não conhece, são maravilhosas. Depois a gente vai mostrar. Com preços especiais, passa o dia aqui usando a infraestrutura do Ixe, desse resort que é maravilhoso e é referência. Com preços especiais, no sábado, música ao vivo. Fala você! Isso. Então, o Day Use, o pacote, ele é específico para pessoas que não querem ficar hospedadas, né? Então, pessoas que estão passando, ou de Porto Alegre, ou aqui mesmo da cidade, querem sair um pouquinho da rotina e aproveitar o dia num ambiente um pouco diferente, né? Então, a gente tem uma infraestrutura muito grande aqui, e aí a gente abre as portas para esse público que quer curtir um pouquinho aqui com a gente. Com música ao vivo todo sábado, todos é isso? Todos os sábados, agora do verão, das 13 às, das 15 às 18, com música ao vivo na piscina, um voz e violão, bem bacana. E uma dúvida que eu tenho, além de curtir as piscinas nesses dias de calor, para quem não está na praia, o que a pessoa que está usando o Day Use do Ixe Serrano pode usufruir além dessa estrutura de piscina? Tem alguma outra? É, a gente tem a piscina então externa e a térmica também, né? Que ela é aquecida o ano inteiro. A gente tem uma ampla área verde do bosque, então o pessoal pode aproveitar, é bem legal lá também. A gente tem o Kids Club, que daí então tem recreadores, tem brincadeiras. Aí as crianças podem ficar ali com os recreadores, os pais têm que acompanhar a partir de 5 anos, tá? Deixa eu pensar o que mais a gente tem aqui. A gente tem também restaurantes, né? A infraestrutura, então o pessoal pode utilizar a infraestrutura. Eu acho que é mais ou menos isso, uma estrutura completa. Tem academia, tem a sauna. Academia, quem quiser uma massagem relaxante, todas bacana. Todas as áreas sociais, né, do hotel estão disponíveis nesse pacote Day Use. Que bacana, eu quero agradecer o convite e deixar essa dica para vocês. Durante todo o verão, um pacote especial Day Use no Ixe Serrano Gramado. É para curtir, não tem como perder isso. Um oferecimento. Você sabia que os chocolates da Serra Gaúcha são referência nacional? Pois é, e na Choco Mais Gramado você vai encontrar o melhor deste sabor. São dezenas de produtos, kits e deliciosos chocolates para toda a família. Não deixe de provar! Você que está em Gramado, morador ou turista,
O restaurante Che Churrasco é a melhor opção para quem busca comida caseira, preço justo e uma opção gastronômica de qualidade. Em Gramado, pertinho do Museu de Cera. Vale a pena conferir.